tem que esperar a vovó? Tá bom, vamos esperar a vovó. Pega sua boia, filho, pra gente ir. Tá ali no fundo, ó. Deixa a mãe pegar pra você. Cadê a Dora? A Dora. Cadê o macaquinho da Dora? Macaquinho. Pessoal, tudo bem? Hoje é dia 18 de julho de 2014. E faltam 2 dias pro aniversário da Adriana. Beijo pra você, Adriana. Parabéns, tudo de bom já adiantado. Mas daqui a 2 dias eu mando um parabéns pra você. Hoje a gente veio aqui na piscina. O dia, gente, tá muito calor. Engraçado que já tem um mês que vinha chovendo demais. Ontem o sol abriu, mas tinha promessa de que ia chover de 1 da tarde até a noite. E não choveu, gente. A previsão do tempo tava dizendo que ia chover e não choveu. E hoje o céu está a coisa mais linda do mundo, olha só. Então a gente veio passar aqui uns minutinhos aqui na piscina e eu vou entrar com o Aidan e com a Anne Marie. E vocês, o que vocês estão fazendo de bom aí? Ah, em breve eu vou postar já o hashtag Pathy Decor com mais um capítulo da preparação do quartinho da Anne Marie, tá? Que eu já pintei a cama e agora eu vou pintar a parede e vou pendurar a cortina e vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? Então é isso aí, vamos lá se refrescar um pouquinho. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Thank you.
uvas? Só pegar aqui, ó. Quer uva, Ana Maria? Gente, já são quase 4 horas da tarde, o sol tá bem forte ainda. O Aiden e a Ana Maria estão se acabando na uva aqui, olha. Tá gostosa a uva, filha? Uvinha? Dá pra mamãe? Isso. Agora que começaram a chegar umas pessoas aqui, tem bem pouquinha gente, olha. O Aiden tá aqui. Uva, filho? Nossa! Bem verde essa sua uva, hein? Tá se servindo, filha? De uva? Coloquei o salva-vidas na Ana Maria, olha só. É água, filha. E ela? Você tá sentada na água? A vida. Que cor é a roupa do Aiden, Ana Maria? É preto? Filho, mostra o seu carro. Mostra o seu salva-vidas. É, sabe, fala salva-vidas. Salva-vidas. Fala salva-vidas. Para o vida. Isso, filho. Olha o seu carro vermelho do seu salva-vidas. Do seu colete salva-vidas. A Mary não quer ir embora por nada do mundo. Bora? Bora! Você quer mostrar a sua princesa? O que é? A sua princesa, filha. Quantas princesas tem aí? Dois. Três princesas. Quatro com você. Corre, Ana Mary. E aí, você tá subindo na grama, Aiden. Calçada, filho. Onde você tá indo? Aiden, continua na calçada. Isso. Agora vira pra cá. Vira pra cá o volante. Vira o volante. Isso. Corre, Ana Maria. Corre, Ana Maria. Pra pegar sua carona, Ana Maria. Você tá perdendo sua carona, Ana Maria. Corre, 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 Ana Maria. Gente, essa casa aqui, ó. Tá à venda e ela é super bonitinha. 160 mil dólares. 350 mil reais. 3 quartos, garagem, piscina, uma cozinha boa. Aqui é a lateral da casa. Aqui, ó, área da piscina. Muito bonitinha a casa, né? Bem localizada e barata. As casas aqui na Flórida não são caras, né, mãe? É, realmente não são caras, não. São bem baratas em relação ao Brasil. Dependendo do estado, é claro, da cidade. Na minha cidade, uma casa dessa aí não é mais ou menos 800 mil reais, 900. Isso se encontrar, né? Desse tipo assim. Mas é isso aí, gente. A gente tá voltando pra casa agora. Essa aqui é minha mãe, pra quem não conhece. Minha mãe raramente aparece, né, mãe? É. Não gosta de aparecer, mãe? Não, não. Minha mãe prefere não aparecer, gente. Ela fica com medo, assim, de ficar muito famosa. Né, mãe? Que isso. Aí ela prefere evitar. Mas a gente tá indo em casa agora. A gente vai dar almoço pras crianças, colocar eles pra dormirem um pouquinho e continuar com o nosso dia. Conforme eu for fazendo as coisas, eu vou continuando com esse vlog aqui. Então vamos lá. Aiden, aguarda o neném, filho. Senta lá, senta no carrinho, vai, neném. Dá uma carona pro neném. Entra no carrinho. Que coisa de cama rica, mamãe. Corre, neném, que ele vai te pegar, neném. Corre, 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 neném. Minha mãe tá falando que é que nem a Marlene Matos, né, mãe? É. Todo mundo sabe que ela existe, sabia, mas... Né? Todo mundo sabia que ela existia. Mas ela nunca aparecia. Que foi? Que foi? Que susto! Achei que tivesse sido picada por alguma coisa. Ô,
Opa! Acidente. Acidente de percurso. Calma, cuidado, é só dar ré. Dá ré. Não, vira pra cá.